No silêncio um som de uma voz queira chamar os que dormem no Senhor, os mortos que ouvirão a voz do Filho de Deus. Sairão da terra e de seus túmulos vestidos com glória imortal. Dada ordem com voz de arcanjo, o Senhor virá buscar os que nele descansarão, e a trombeta soará. A morte terá fim, a vida reinará. Anjos reunirão os eleitos seus, criancinhas vão encontrar as suas mães, amigos vão se unir, as lágrimas secarão, e com cantos de vitória todos subirão para o eterno lar. Dada ordem com voz de arcanjo, o Senhor virá buscar os que nele descansarão,